aberto pra caralho aqui. É lá na outra base. Lá na... Olha a maneira ali. Essa bandeira ali? É. Quase cospi, pô. Aonde? Hã? Calma aí. Tá caralho. Marão comigo. Pega aí, dá pra pegar na quina. Hein? Dá fogo que eu vou passar. Pode ir? Dá bala aí. Ó. Passou onde? Pra cá, tá na moita dele. Com moita? Tá, cara, ele tá dando bala em mim aqui. Hã? Ele tá dando bala em mim. Ele tá vindo. Ó, cuidado pra não levar de lá, ó. Fala. Ok. Vamos levar pro respaldo. Tô vendo ele aqui, ó. Não sabe se movimentando. Tá onde? Aí, ó, na moita dele. Bem bom, Cuidado pra não levar de lá, ó. levanta aí. Boa. Eu tô vendo mais na moita lá. Ó, aquele que você quebrou, ó. Ele saiu. Fala lá, essa baixadura. Ô, China, tá na cal aí, China? Boa! Boa, tô! Ué, caralho. Ela escuta. Tô morto. Olha as costas aí. Boa, tô. Caralho, velho. Passa cá, Leandro.
Caralho, bicho. Olha o caminho. Cara, pela vida eu fiquei quietinho, mano. Ele passou lá? Passa lá. Caralho. Você tá doido. O cara me pegou de frente, cara. Não tinha nem o que fazer. Eles estão com a bandeira junto lá? É. Não, eles estão com não. Esse pegou do meio? A dele eu acho que eles pegou, porque não tava dentro daqui. Bora. Passa a chave, passa a chave. Pode passar. Aí, deixa eu lá. Calma, calma. Pode ir. Tô cobrindo sua frente. Vai abrindo, vai abrindo. Vai abrindo aqui, ó. Vai abrindo aqui, ó. Bora voltar pra esse, pô. Bora voltar, bora voltar. Olha as costas.